Porque você não gosta de mim. Porque não me confio em você. Porque não. Porque você tem plano de me. E qual é? Não me importa. Você quer tirar o creator de mim. Não me vou perder logo de novo. Ah, saquei. Ok. Tu levou o chifre, né? Não me. O que é que você está falando? Sobre como o Mimi é como. O Mimi é como. Nunca nem vi. Não. O Mimi da Maitla o boi completo. Como assim? Aviso. Mimi, me calegue. Sim, Meltri. Adola, me paga un manche. Se pedite un morden. Un. Quando alguém é conuigado ao mesmo tempo. Ele é boi.